Du hast Besuch. Besuch. Los. Hm? Estou aqui porque falo o idioma de vocês. Podem fumar se quiserem. Vocês têm 10 minutos. Falei com o inspetor Bauer. Foi muito gentil e compreensível. Ele quer ajudar você. Ele disse que você ficou louco. O que está havendo, Manuela? Estou preocupada. Minhas economias foram roubadas. Imagino que você não saiba onde estão. Nem sabia que tinha economias. Elas sumiram. Felizmente, estou responsável pelo dinheiro de Max. É exatamente isso. O inspetor Bauer me contou que encontraram dinheiro de Max com você quando o revistaram. Ele me perguntou se eu sabia onde Max tinha conseguido o dinheiro. Eu respondi que eram nossas economias. De quando estivemos na Suíça com o circo. E que vários artistas trocaram seu dinheiro por dólares antes de excursionarem na Alemanha. Quem você acha que roubou o seu dinheiro? Manuela. O que foi que disse?